Daí, galera, tudo beleza? Aqui quem fala é o Prat, sejam todos muito bem-vindos a mais um novo vídeo. Hoje eu tô aqui novamente no Scavenge and Survive. E como vocês podem ver, achei tipo de uma base. Eu já entrei dentro dela, não achei nada, infelizmente. Eu tinha gravado antes eu entrando nela, mas eu tomei kick do server porque eu tava com um ping maior que 400. É assim aqui no Scavenge and Survive, se tu tá... Quando tem mais de 10 players online, o server kicka pra quem fica com mais de 400 ping. E quando tem menos de 10 players, daí kika só quem tem mais de 600, se não me engano. É esse sistema. Eu tô com o Mano Trudes aqui no Skype, vocês podem ter ouvido o fungado que ele deu aí agora. Fala aí, Mano Trudes. E aí, galera, beleza? Ele tá fazendo umas coisas lá pro nosso server, pro depois de tudo. Daí ele tá meio ocupado aí, mas ele vai ficar junto com a gente no vídeo, vai comentar aí, vai falar algumas coisas quando ele quiser. E se quiser. Então, como vocês podem estar vendo aqui, eu tô bem equipadinho no scavenge. Tô com uma mochila de paraquedas, uma 12 com duas munições. Que é só puxar ela do Hollister aqui. É, não, Hollister o quê? É do Holster. Como é que chama? Ai, como é que é o nome daquilo? Onde tu guarda a arma? É Holster? Não faço ideia. É com H, alguma coisa assim. Sei que eu paguei um mico agora falando Hollister. Tá. Eu tinha achado uma base há uns dias atrás. Só que infelizmente eu fui muito burro e não gravei eu achando a base. E daí eu tinha achado um monte de coisa na base, mochila, nossa, muita coisa mesmo, eles não tinham botado o portão ainda na base. Eu peguei e saquei toda a base deles com o meu carro, botei tudo no porta-malas, devia ir pra essa direção. E eu bem burro, como não tem GPS, não me liguei que pra cá tem esse marzinho, daí eu caí com o carro dentro do mar. Perdi tudo. Esperto, né? Então, aqui tem um mapa meio que editado. Olha, ali tem coisas que já tem uma coisa pra explodir, já colocaram aqui uma barreira pra não poder entrar. Os caras são malandros, né? Não querem que ninguém entre nas basezinhas deles. Ali tem um carro na água, acho que alguém viajou também e acabou perdendo um carro, assim que nem eu. E aqui tem itens, uou. Vamos pegar essa roupa aqui. Vamos tomar cuidado porque se a gente tomar um tiro, nem que seja no bujão ali, a gente morre, né? Deixa eu botar as roupas aqui, vamos ver como é que é essa skin. É a skin do velho. Vamos ver com a skin do velho então. Só que tá bugado agora o capacete, quer dizer, o meu boné e a minha máscara de gás, porque o velho é menor. Eu tenho que botar e tirar de novo ela. Tá, vamos ver o que eu quero fazer. Ah, aqui a gente pegou o corpo dele, tá. Vamos botar o corpo aqui em algum outro lugar. Eu vi uma opção ali bem louca. Pera aí, não. Quero botar no chão. Cliquei no botão errado. Bárbaro, parece que pegar carne de humano com uma faca. Pra depois comer a carne, será? Meu Deus. Que loucura. Não pode ser verdade isso. Deixa eu abrir aqui minha mochila, ver se tem faca. Acho que nem tem faca mais. Eu não tenho faca. Senão eu pegaria o bagulho. Ah, eu tomei kick. Puta que pariu. Pessoal, tá, eu vou parar de gravar aqui. E quando eu voltar no server eu volto a gravar de novo. Já volto. Voltei aqui então, pessoal. Infelizmente, né, eles colocaram esse sistema de kick. Vamos ver o que esse cara tinha na mochila. Me interessei. É, não tem mais nenhuma aqui. Só o que dá. O que se ganha quando dá respawn. E como eu tava dizendo, não sei se se capturou, sei lá. Acho que tem como comer carne de humano com, se conseguir uma faca. Eu não sei se li direito isso. Porque se for verdade, vai ser uma loucura isso. Vamos ver o que tem nessa cidade aqui. Lá tem um bloqueio na rua, naquela ponte. Ver se tem algo que presta nessa cidade. Pra nós. A gente precisa de veículo, que a gente tá sem veículo. Acho que teria que montar uma base também, mas... Infelizmente, tô sem meus amigos BRs, ruês, ruês, pra jogar comigo aqui, né? O Maneco Trudes tá ocupadíssimo agora. Ó, botou um pepino na bunda, agora tem uma gemida. Brincadeira. Tá. Parece que não tem nada na cidade, acho que já raparam tudo aqui. Só pode. Não quer falar nada aí, Trudes? Falar o quê, meu? Sei lá. Vai ter um papo, cara. Ali na frente tem alguma coisa no chão que eu tô vendo aqui. Vamos ver o que tem aqui. Oh, comida! Preciso de comida.
Eu precisaria cozinhar o hambúrguer pra conseguir mais. Pra ganhar mais. Essa aqui é a barra de alimentação, né? De fome, quer dizer. Eu precisaria cozinhar pra ganhar mais. Pra subir mais rápido. E subir mais. Mas como eu sou pedreiro, eu vou comer ela assim mesmo. E como eu comi a comida que tava meio podre, agora eu vou ficar meio tonto. Porque eu não cozinhei ela. Mas é o resultado da preguiça de não achar uma. Uma churrasqueira. Porque churrasqueira é bem raro de achar também. E eu não tenho onde achar uma agora. Uou, achei uma. Nossa, achei uma porta, cara. De container. Ah, precisaria de um veículo agora. Que loucura. Por aqui, se não me engano, tem um lugar que fica aberto. Ah, não fica, não. Aqui do outro lado tem uma. Ah, no GTA. Pera aí. Deixa eu tentar um bagulho. Ou não, não vou tentar. Sei que tem uma missão que tu invade um banco, e daí tu atira nessa porta com uma 12 e ela quebra. E daí tu vem aqui pra essa traseira. Pra traseira nada, pra trás. Ah, é pra saída do banco. Só que eu não sei se vai quebrar os tiros de 12 que eu der nessa porta, né? E eu não quero arriscar também porque só tem duas munições de 12. E é bom guardar pra se eu tiver algum player eu gastar no player, né? Tá, vou deixar a porta ali então por enquanto. Vou ver se acha alguma outra coisa por aqui, por perto. Porque eu já tenho ideia já de onde eu vou botar essa porta. Só que eu preciso de algum veículo também pra carregar essa porta. Porque levar na mão não vai dar certo. Aqui tem um acelerômetro. Nem sei pra que serve isso. O que tem aqui? Uma máscara de gás. Já tem uma. Queria pedir desculpa por ter caído aquela hora lá no meio do vídeo. Eu do servidor. É que infelizmente esse sistema de anti-ping que eles fizeram não é muito legal pra quem joga no Brasil, né? Já foi explicado pra eles, já foi dito pra eles lá no fórum. Só que eles falaram que eles não vão arrumar porque eles não querem. Não é que eles não querem players brasileiros, é que eles não querem ficar mudando. Não querem gente lagada no server. Foi meio que uma indireta, né? Mas fazer o quê? Tá, tô com um chapeuzinho de policial aqui. Tem nada a ver esse chapéu de policial com esse velho, então vamos pegar um chapéu ali de caminhoneiro que eu achei no chão que tem muito mais a ver com esse velho. Vamos botar no chão. Police cap. Pegar aqui o coisa. Eu fui burro, botei na mochila o bagulho em vez de botar na cabeça. Deixa eu equipar aqui. Beleza, tá na minha mão agora. Agora eu clico F pra botar em cima. Aê! Agora meu velho ficou com uma cara de mal. Parecendo até o Chuck Norris mais velho. Mais velho. Ó, botaram uma plaquinha aqui. Vamos ver o que escreveram. Tá bom, tá em hebraico. Não consigo ler. Vamos ver o que tem pra essas casas. E eu vi alguma coisa aqui. Não é nada, é uma madeira. A se ferrar. Eu nem sabia. Só depois que eu vi aquela basezinha que fizeram ali embaixo, né? Com o mapa. Que eu fiquei sabendo que tem mapas editados aqui. Né? Quer dizer, que o mapa de Los Santos, no caso, aqui no Scavenger é editado. Eu não sabia até então. Curti bastante. Essas mini modificações. Porque no, eu não sei por que no sempre não laga as modificações de mapa. E no MTA laga bastante. Aqui uma câmera. Não vou criar câmera. Não quero tirar foto de ninguém. Agora já ficou dia. 9 neguinhos on no server. Por isso que eu não tô caindo mais, eu acho. Porque subiu o ping limite pra Servidor 600. lotadão. Hã? Server lotado. Ah, cara, mas é um bom número de players. Dá pra se divertir já. Ó, aqui eu achei uma coisa pra botar planta. Eu não sei se eles já fizeram. Ah, não. Até então não tem. Ó. Este item não tem função ainda. Achei que eles já teriam criado o sistema de plantar. Porque vai ter um sistema que vão. Que o SoultClaw, que é o criador do servidor. Do game mod. Vai criar. Que é pra te poder. Tipo. Criar. Plantar. E viver daquilo, sabe? Não ter que ir na cidade procurar comida. Que nem eu, mangolão, tô fazendo. Ali embaixo tem um bagulho de golfe.
taco de golfe. Pois é, galera. Essa cidade aqui tá limpa, não tem nada demais nela. Espero então que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, então não esqueçam de deixar o joinha, favoritar o vídeo também e se inscrever no canal. Esse foi mais um vídeo de Scavenger no Survive. Se quiserem mais vídeos aí, avisa nos comentários. A gente tem uma notícia muito legal pra dar, só que a gente não sabe quando dar ela ainda. Mas tem a ver com Scavenger no Survive. Eu acho que vai ser, ó, muito foda. Eu tô dizendo o que eu acho. Agora eu não sei o que o Trudes acha. O que que tu Aí, acha? eu não tô pensando nisso agora, meu, porque. Bom, a gente fala outra hora isso, né? Não vamos. É, não vamos falar agora porque a gente não tem certeza ainda se vai. Se vai. Como é que eu vou dizer? Se vai acontecer mesmo. Então a gente não vai falar o que que é, mas é uma coisa muito boa. Então é isso daí. Deixa aí no vídeo então, favorito vídeo também, inscreva no canal. É isso daí, valeu, um abraço pra todos os patriarcas aí. Valeu aí o Bart que tá falando aqui nos comentários que ama meus vídeos. Thank you, bro. Então é isso daí, falou, até mais, um abraço e fomos!